viram também que construí. Com a perspectiva de que andou, e via-se que pode ser o possível um bar a sexta de treino, e o está por os treinos, e o que quer A, e combinar a menos de 0, A. A, menos de B, Mi, C, gasto, D, está. Quer dizer, escolher uma dinheira e pode ser o menos disso, pode ser um bar a sexta de treino, menos B, está por outro, justo. Se parem muito problema, que o pico é convidado para menos de zero, esta pica via se sei eu. Mas não só, não vai ter que se dar um de zero, mas vai ter que se denunciar. Porque em zero é balas menos de zero no pico 3, menos de R menos de R no 4, plus 3, ou seja, zero é. Bora, menos de ar, se não for 23, vai ser para baixo, é menos de ar. Menos de ar, que é o da linha, né? Menos de ar, se não for bom. Plus 3, também é 0. Bora, menos de ar, menos de ar, plus 3. 0 é o baixo, né? 0. Menos de ar, menos de ar, vem. Menos 3, plus 3, vai ser para baixo, menos 0. Ó, e este, e batei. Botou que pica lá. Donde é que está vindo, né? A equação de emissão da nossa ministra 3, que nos diz 4, que os 3. Também, a partir do coeficiente que andou, coeficiente que andou, este para baixo, né? Derivado, coeficiente que andou, não sei se não é cá, este é para baixo, né? Derivado, né? Funciona, no pique, na abscissa, no pique, não, não tem, na abscissa, no pique, na capa, prima, né? Menos de ar, se o coeficiente de ar. Neguei na fila em comprimido em x, para a prima de x, barras, derivado, está. X de 3, menos 2x, 4, menos 3, é de fato no derivado. Bem, né? Derivado é um serviço a funcionar, e barras é um derivado. A terra do que é derivado x de 3, menos de x para o derivado, e depois o derivado de 3. Balas. Derivado de x em 3, testa 3, x para o. Menos. Tudo isso de D, por exemplo, é medir derivado de x para o, e testa 2, é x, 2. Plus, derivado em 3 é 0, derivado em 2 constante é 0. Bora se adivinhar, 3x quadrado menos 4x, vezes 4. Plus o derivado em minha pica x, ali, e o derivado do primo em menos 10. Então, a tarefa do primo em menos 10, bora se 3, é menos 10 em 4. Menos 4 é menos 5. Barras 3 é linha, menos 5. Plus 4. Barras 3 é 3, plus 4. Barras 4. Tá, derivado, sempre dá um barco mais tal. O cálculo que esta de coeficiente que andou e vias no pique A. A alternativa de outra forma, a alternativa. Mas aí eu achei que é um melhor vídeo, muito bem, e subscreve para a parte da vídeo ter no canal do YouTube, né? Tá, no vídeo, me gostei.